Olá amigos, muito boa noite. Estamos chegando com mais uma edição do seu jornal Louca Nedo. Muito obrigada a todos que acompanham aqui o nosso trabalho. Hoje é quinta-feira, dia 10 de setembro de 2020, e é com muita alegria que eu trago boa noite da minha companheira aqui de bancada. A jornalista Patrícia Soares. Boa noite, Patrícia. Boa noite, Leno Silva. E boa noite a todos os nossos internautas. Sejam muito bem-vindos a mais uma live que foi feita com amor e com carinho para todos vocês. E hoje tem Tatu, até Tatu hoje tem aqui, Leno Olha, Silva. O programa animado hoje, como nós já dissemos, Patrícia, a nossa intenção aqui é fortalecer os nossos empresários aqui da cidade de Senador Canedo, é, com o quadro aí é, é, das empresas, dos empresários que atuam no mercado. Trazendo a você que tem uma empresa e quer participar conosco que é só entrar em contato com a nossa produção. E hoje vamos receber um empresário aqui da cidade, da arte das tatuagens, Patrícia. Isso mesmo, já vamos receber o boa-noite dele. Marcelo Tatu, tá boa-noite, seja muito bem-vindo, viu? Boa-noite, Patrícia, tudo bom? Sure. Boa noite. Já, já nós vamos bater um papo aqui bem bacana, Marcelo, que nós vamos tirar as dúvidas do pessoal, vamos falar de tatuagem, vamos falar de empresa, né? Que a gente vai trazer aqui enquanto, enquanto empresário, Marcelo Tatu, e nós vamos, claro, sortear hoje, viu? Para quem, ontem quem estava na live e hoje também, quem comentar aqui e... Compartilhar, tem que comentar e compartilhar, viu? Vai estar concorrendo, que o Marcelo bem fez uma do aqui para os nossos internautas hoje, uma tatu que será sorteada no final desse programa. Então, entrem aí, comentem, compartilhem, que hoje tem tatu de graça. Não tem, ah, isso é bom demais, né? Olha só que bacana, isso é um grande prêmio. Até eu quero participar, viu, Patrícia? Não, todo mundo quer, né? Mas está valendo, então, as pessoas que comentaram ontem, não é isso, Patrícia? Isso. Já foram anotados os nomes pela produção. E as pessoas que estão comentando a partir de agora, que querem, é claro, ganhar uma tatuagem de presente. Ou presentear alguém. Se você às vezes não quer, não curte, mas você pode participar comentando, compartilhando, e se ganhar, presentear alguém aí. Hoje, todo mundo aí, né? A, a, a tatuagem é, é, hoje ela é uma, uma, um desenho artístico, daqui a pouco o nosso convidado vai falar um pouco mais. Né? Então as pessoas hoje que estiverem a fim de faturar esse presentão, é só comentar aí. A nossa live, não é isso, Patrícia? Isso mesmo, Leno. Nós vamos fazer a nossa escalada de notícias, né? Hoje nós temos aí notícias bastante tristes, viu, Leno Silva? É, e Mais uma, uma vez, a violência imperando, né, imperando Patrícia? Imperando e trazendo tristeza. Né? A, a população de Senador Canedo também está hoje em luto. Nós vamos trazer todos os detalhes para vocês. E nós vamos falar aí, Leno: a GCM de Senador Canedo prende suspeito de ter matado hoje um servidor da Prefeitura de Senador Canedo. Nós vamos trazer tudo para vocês, Leno. É, as nossas condolências à família do Ney, né? um cidadão aí, cumpridor das suas tarefas, dos seus deveres, muito querido pela sociedade. E com a morte de uma forma brutal e tão e uma causa tão imbecil como essa é, realmente nos deixa aqui atônitos, tá bom? E olha, por falar também em guarda civil, é, um guarda civil foi preso, suspeito de atirar acidentalmente em um amigo. Isso mesmo. E SMS contrata médicos para reforçar é, atendimento em unidade de Goiânia. O salário chega a 10 mil. R$ reais viu? 10.800, Secretaria municipal de Saúde, é. né? Do estado, deve ser, né? Ou é de Goiânia? É de Goiânia. É, Secretaria do Nada lado de Goiânia, tá? De secretaria Goiânia. de Saúde de Goiânia. Patrícia, olha só, o sine oferece aí mais de 1.300 vagas de emprego para 17 Sim. municípios em Goiás. Notícia boa para quem está precisando aí trabalhar. Show de bola, olha só. E o homem é preso suspeito de fingir ser comprador. Para furtar carros usados durante o test drive, hein? Olha só, e nós vamos trazer tudo para vocês isso em Goiânia. Ele experimentou o carro e patinou foi e não, foi embora, Patrícia. Oh, esse é... Não, e não é só um, não, é uma prática agora, Vilena. O pessoal já pensou, se assim, não tem a tranquilidade nem de fazer mais um test drive? O problema é esse, né? A matéria já diz tudo. Homem é preso. Ou seja, quem faz esse tipo de situação aí, com certeza, vai ter aí que prestar conta às justiças, não é isso? Vamos para o intervalo, mesmo. Patrícia? Vamos, vamos compartilhar. Enquanto a gente compartilha de cá, vocês compartilham daí hoje com o valendo ainda prêmio. A gente compartilha para trazer mais notícias e mais informações para a população de Senador Canedo. Até já. Central Grafi, gráfica e editora, é uma empresa especializada em impressos em geral. Atuando no mercado gráfico, vem se destacando pelo atendimento diferenciado, buscando sempre a qualidade e o bom atendimento aos seus clientes. O nosso objetivo é sempre investimento em profissionais qualificados, equipamentos modernos e desenvolver bom relacionamento que garantem a satisfação e a alegria dos nossos clientes. Ligue e faça agora o seu orçamento. 3532-3372 Conheça os novos planos combo Fibra Ótica Turbinet Telecom e conecte-se com as vantagens do aplicativo Hero, antivírus, proteção da família, armazenamento em nuvem, otimizadores para smartphones. Desenvolva seu conhecimento com as vantagens do Qualifica, mais de 50 cursos, carteirinha de estudante, clube de vantagens, MBA Liderança para o futuro. Aproveite nossos planos de até 105 Mega Turbinet Telecom. Conecte-se com a nossa evolução. Floricultura Uirapuru especializada em flores e presentes. Temos muitas opções para surpreender e emocionar em qualquer ocasião. Arranjos de flores naturais e artificiais que de flores e cestas de café da manhã ou chocolates com opção de perfumes da linha O Boticário e Natura e ainda canecas personalizadas com fotos Floricultura Uirapuru Rua 17 em frente ao PSF, do Conjunto Irapuru, 3249-4303 ou 99224 -0465. E já voltamos agradecendo aos nossos patrocinadores, um grande abraço a todos lá da Floricultura Uirapuru, o pessoal aí da Central Grafic, né? Muito obrigado aí também o pessoal da Turbinet, que nos patrocina aqui todos os dias para trazer as melhores informações da cidade para vocês. Quero abraçar aqui a galera que já nos cumprimenta aqui desde o início da live: a Giovana Duarte, muito obrigado, como sempre. O Matheus Moraes diz assim: que camiseta massa, hein, Marcelo? E dá um kkk aqui, mandando para o nosso convidado aqui, dizendo que ele está. Estiloso. A Maria do Carmo Quintino está dando boa noite. A Maria Silva também dizendo que começou o melhor programa. Gabriel Reis, Ezequiel Matias Lisbão dizendo que está ligado. Nosso querido Ezequiel lá de Caldazinha, mandando um beijo especial para a Patrícia. O meu amigo Juarez lá da Canedo Net, muito obrigado aí, cumprimentando eu e a Patrícia também, a Nicole. A Maria do Carmo Quintino novamente aqui dizendo que quer ganhar a tatuagem. O Gabriel Reis também querendo participar do sorteio. O Darcy Júnior nos cumprimentando e mandando um abraço para você. Agradecendo, Patrícia, o apoio que recebeu hoje, dizendo que deu certo o atendimento. Deu, que maravilha. Valéria Araújo também nos cumprimentando. O César Henrique, o Christopher Aquino, a Tícia Paula e também Valéria Araújo, Volegas Gêmeos, a Darcy Júnior, Ricardo Camargo. É, meu amigo Ricardo Camargo, lá do Arado, precisou de guincho, é com o Ricardo Camargo, Wilton Hilton Carvalho, o César Henrique, o Lucas Cabral e o César Henrique dizendo assim que quer ganhar a tatuagem, meu amigo Fabrício, Fabrício e Ângela também participando conosco aqui, um forte abraço, está valendo aí, está sorteando hoje uma tatuagem, já já a gente vai bater um papo aqui, bastante interessante sobre tatuagem com esse mega empresário aqui, o mestre das tatuagens em Senador Canedo, não é isso, Patrícia? Isso mesmo, eu estou rindo dos comentários aqui. O povo está cobrando tatuagem para terminar. Marcelo, Marcelo e o Marcelo botou aqui, ó, mãe, estou na TV. É, <laughs> Adoro. Então vamos lá. Mas agora nós temos uma notícia, Leno, uma triste notícia. Né? Hoje, hoje a cidade do Senador Canedo está em luto. Perdemos aí um grande amigo. E eu, Leno, tenho um caso muito especial. O Iris Ney foi meu aluno no curso de pedagogia. E eu tive o privilégio de, de dar aula para ele e, e aprender também com ele durante quatro anos. E eu tive também o privilégio, Lendo, de ser escolhida por ele para ser sua orientadora de TCC. Então, assim, hoje é um dia muito pesado. É um dia muito difícil porque uma pessoa de tão de tão boa, Leno. É? Hoje a comoção na cidade foi por isso, que uma pessoa do bem, uma pessoa que só, só plantou bem. Ele adorava na, no, na, na, nos estágios, Leno, tocar violão para as crianças. Eu tinha que ver ele sentado na roda de crianças tocando violão. Então assim, é, é, a cidade perde, viu? A família nós e aí nós temos a notícia que foi pego e o Leno vai trazer para vocês esses detalhes. O que, que acontece, Patrícia? Se a gente fica estarrecido diante desses fatos você tomada pela emoção, a cidade inteira hoje comovida justamente por esse comportamento exemplar do Ney, né, do Iris Ney, conhecido carinhosamente por todos como Nei, funcionário aí da prefeitura, prestativo, é, é, cumpridor dos seus deveres, e que por um motivo totalmente banal foi golpeado ali mortalmente pelo seu vizinho. Por causa de uma briga por uma planta na calçada, que o Ney estava fazendo na calçada dele. Parece que esse vizinho já tinha retirado as plantas. Então, assim, é algo incompreensível, né? Mas mais uma vez queremos enaltecer aqui o belíssimo trabalho da GCM de Senador Canedo, da Polícia Militar, da Polícia Civil que imediatamente, imediatamente após esse fato lamentável, conseguiram deter o suspeito aí, né? as fotos estão aí para você ver, do momento em que a Polícia Militar, após ele ser imobilizado pela Guarda Municipal de Senador Canedo, é, ele foi aí algemado e levado à Polícia Civil, onde foi autuado em flagrante por esse crime bárbaro, por esse homicídio, fica aqui... As nossas palavras de apoio e de condolências à família do, do Ney, do Iris Ney, né, a todos os seus colegas de trabalho, a toda a cidade aí, a, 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 o nosso sentimento também de luto por essa tragédia. Tá bom? Fiquem é, na paz do Senhor aí, que nós possamos é, ter o privilégio de não ter que trazer notícias como essa aqui no nosso programa. Tá bom? Vamos para a próxima, quero, Patrícia? Vamos, eu quero mandar um be um, uma boa noite, eu vou ter que fazer aqui, tá? Ela que foi minha aluna no curso de pedagogia também, e que é surda, viu? É. Parabéns, Patrícia. Boa noite, Patrícia. boa noite. Ela que foi minha aluna e está aqui nos assistindo, e, e um beijo, né? Ela não, não me ouve, mas ela consegue me ler. Um beijo. Olha, é, inclusive, Patrícia, nós queremos, estamos em busca. E se você conhece algum intérprete de libras que quer fazer parte aqui do nosso quadro de comunicadores, nós estamos em busca desse profissional, porque é bem lembrado a você. São tantas pessoas aí que precisam, né, de receber também as notícias. E é claro que é um desejo antigo aqui da nossa produção. E agora vamos botar isso em prática, abrindo aí já. Você conhece alguém que é professor de Libras ou que, que sabe falar em Libras para fazer a interpretação aqui do nosso jornal? O que, que você acha, Patrícia? Fantástico, Leno. E eu fico emocionada por, por ver isso. Né? Porque, assim, nós temos tantas pessoas. A Carliane, que foi minha aluna, imagina a, a luta né? em quatro anos de faculdade. E aí, com essa luta, viu, Leandro, de intérprete de tudo, e formou-se com honras, parabéns, uma grande profissional hoje, pedagoga, formada no nosso município, viu? E surda, parabéns aí. E claro, Leno, vai ser uma grande iniciativa, porque nós temos um público muito grande, viu? Que gostaria de estar aqui participando conosco. Exatamente, então vamos providenciar isso. eu quero registrar aqui nosso colega Darcy Júnior, ele que é da Guarda Municipal também, componente aqui. Nosso parceiro do programa Alô Canedo, sempre mandando aí a sua colaboração, ele diz o seguinte, Patrícia: nós, ele se refere à GCM, nós gostaríamos de estar fazendo um trabalho mais ativo, meu amigo, porém estamos ao longo desse mandato a mercê da própria sorte, sempre com viaturas paradas, velhas, destruídas por falta de manutenção, mesmo as que são locadas, falta de fardamento falta de coletes balísticos, falta de algemas, lanternas, spray de pimenta, escudo antitumulto, salário digno de verdade, hoje recebemos apenas 60% do risco de vida, tivemos a nossa insalubridade cortada, o adicional noturno também foi cortado, city pass reduzido, quartel caindo aos pedaços, e só não está pior porque nós mesmos tiramos do próprio bolso para consertar. Tá bom? E ele reforça mais algumas situações aqui, e diz que é necessário que busquemos pessoas preparadas, com um nível técnico compromissado, para a coisa pública não cair nas mãos erradas. Outra vez o desabafo aí do GCM Darcy, está lido aqui, ele também que fala que conhece o Iris Ney, partiu de forma trágica, e o que nos acalenta é que a gloriosa GCM, senador canedo não deixou impune. Parabéns mais uma vez, aí está lido o desabafo do Darcy. É, mais chegando mais elogios aqui para você, dessa vez do nosso querido Ezequiel Matias Elesbão, dizendo que você está linda como sempre, Patrícia. Ezequiel, um grande beijo para você, viu? Obrigada pelo carinho de sempre, tá bom? um beijo um beijo pessoal aí de Caldazinha, que sempre nos acompanha pessoal de Bomfinópolis que a gente já ama muito e de Senador Canedo de todos os lugares que estão sempre nos acompanhando Leon antes Silva. da gente ir para a próxima notícia Vai. a dona Lázara Mello ela que é lá da Vila Galvão né um beijo para a senhora muito obrigado pela audiência dizendo aí que é uma grande perda para Senador Canedo lamentável também a participação da dona Lázara né a lazinha lá da região da Vila Galvão o Natan o Felipe cumprimentando o Marcelo. O Fabrício Ângela dizendo que quer uma tatuagem com o grande Marcelo. O Wilton Carvalho dizendo que amanhã está lá. Para terminar a tatuagem dele, é isso aí, tá, tá até, até a, a cobrança online aqui, viu? Esse, pessoal, ó, esse pessoal... O cara é muito talentoso, a fila está grande, o pessoal tem que entender, né, Patrícia? Tem que agendar, né, tem que agendar, e olha só, Marcelo, e o pessoal também, depois a gente vai deixar aqui na hora que o Marcelo vier aqui falar conosco, vai ter o telefone, viu, você que quer fazer uma tatu, com certeza vai ter um, um, um telefone para vocês agendarem aí, essa visita, fazer seu orçamento e com certeza fazer sua tatuagem. Muito bem, vamos lá, Patrícia, e um guarda-civil... Foi preso por atirar acidentalmente um amigo. O que aconteceu lá na cidade, nossa capital querida de Goiânia, esse GCM lá foi preso por atirar acidentalmente na cabeça de um amigo, também de 38 anos, igual Isso. ao autor. A vítima foi socorrida e está internada em estado grave. Em argumento, o suspeito alegou que ele e o amigo estavam bebendo, ouvindo música, e em momento, quando foi mostrada a arma para o amigo, ela, entre aspas, disparou. O, o fato aconteceu na noite dessa última quarta-feira, dia 9, na casa do suspeito no setor Falsa Vila. Olha, a vítima, que é bombeiro, né, um bombeiro, e os nossos ah, queridos é. bombeiros, foi socorrido e levado ao Hospital de Urgências de Goiânia. Patrícia... É lamentável. Esse debate já tem tomado aí muitas é, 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 espaço nos noticiários. É justamente um argumento que foi muito usado contra quando se pensou em armar as guardas municipais, que precisam sim ser armadas, mas também precisam ser preparadas. Né? Bebida e arma de fogo não combinam. O preparo está exatamente na capacidade mental, na capacidade ali de discernimento. A arma não se brinca, a arma não é brinquedo, a arma não se saca, a não ser que for para ser utilizada no seu é, é, exercício ali de conter ou de é, auxiliar ao, ao cidadão que faz aí o trabalho de segurança pública, é, ter ali a sua voz respeitada, né? num confronto revidar ali a injusta agressão, mas nunca para ficar manuseando, mostrando, mexendo, principalmente com bebida envolvido, Isso mesmo, Leno Silva, e a vítima aí de 38 anos, né, jovem, bombeiro. Então fica aqui a, a nossa torcida, né, para que ele se recupere, ele que está internado, está na UTI, e a gente espera muito que ele se recupere. Leno, claro que vai ser investigado, tá? E eu tenho muita fé que que ele vai recuperar, que ele possa dar a versão dele também do ocorrido, mas é igual você falou, não é coisa de brincar. Nós não devemos mexer, se eu não tenho condições de ter, se eu não sei manusear, não posso carregar. Não é, isso, Leandro? é exatamente e outra coisa não justifica o fato dele alegar que não que foi acidental o fato de ele manusear a arma já colocou ali a situação em risco ou seja de qualquer forma ele vai responder infelizmente mais uma tragédia aí. parabéns aí a central de flagrantes que fez aí é, o registro dessa ocorrência a central de flagrantes lá de Aparecida de Goiânia Vamos lá, Patrícia, para a próxima? Vamos lá, Leno Silva. A Secretaria Municipal de Saúde de Goiânia contrata em médicos, o para reforçar o atendimento nas unidades de Goiânia. Os salários chegam a 10.800 10. para os médicos. Boa iniciativa. Então, esse é um contrato agora em tempo de pandemia, não é isso, Leno? Com, com a questão de emergência, então, o município pode fazer, sim, essas contratações emergenciais. Então, está aí. O trabalho prevê 24 horas semanais. Os interessados devem entregar os documentos. Documentos na sede da Secretaria Municipal de Saúde, viu? Lá no Parque Los Andes. A, a Secretaria Municipal de Saúde está com o um processo seletivo. Olha que bacana, gente. Então, olha lá, quem é médico, que está aí, a, querendo mais um trabalho, Que os médicos são grandes guerreiros, né? eles que não trabalham em um lugar só, não, viu? Então, tem mais essa oportunidade. E tem outros aí. cargos também, além de, de, de dos médicos, que precisam também, inclusive, de servente, pedreiro, costureira. É, 31 vagas para pessoas com deficiência. Que são chamados de PCD né, para cargos de vigilante. São vagas para cidades como Goiânia, Rio Verde, Anápolis, Catalão, Iporá, Águas Lindas, Goiânia, Tubiara, Mineiros, São Simão, Jataí, Quirinópolis, Minaçu, Palmeiras de Goiás, nossa querida Caldas Novas, Morrinhos e Formosa. Você pode se informar aí também que no bacana. nosso site www.alotv.tv.br. Isso mesmo, Leno. olha, é uma boa oportunidade aí. Então, é em todo o estado. Olha que bacana, não só em Goiânia, mas também em todo o estado, que vai abrir essa prerrogativa. Claro, né, nós estamos em tempo mesmo que a gente precisa de mutirão, viu, Leno? A gente precisa aumentar o quantitativo de profissionais. Nós que estávamos aqui na, na live anterior falando da saúde, a importância da saúde, do cuidado com esses profissionais, viu, Leno, que estão aí em frente, na, a linha de frente do enfrentamento ao Covid-19, Leno Silva? Muito bem, vamos fechar a nossa pauta de notícias hoje, trazendo para você. Aí o fiozinho de ouro despreparado, menino bom, como diz o meu amigo Dego Martins, foi preso ali após fingir ser um comprador de automóvel e furtar os carros usados ali durante o test drive. Né? Então, a pessoa vai lá, se habilita para fazer o test drive na, na concessionária e foi parar na cadeia, está aí as cenas para você, né? Esse despreparado de 53 anos de idade. É, Após se passar por um comprador, tentou roubar e furtar carros em Goiânia. Segundo o delegado Paulo Evangelista, em um dos casos, o suspeito chegou a usar uma arma de fogo para roubar o veículo. Ao todo, sete carros foram levados. A Polícia Civil já recuperou seis deles e, entre as vítimas, um idoso. Que está em tratamento contra o câncer. Mas aí, um ai, bom trabalho ai, da polícia. Mas você vê a cara do cidadão, né, Leno? Hum, tem a é, cara que, dele de aí. De comprador, coloca, tem, você é? não viu? Não, tem. Olha só a cara de, isso de comprador. Você é, um, é um malandrão das antigas. Tá em cana. Parabéns aí à polícia que colocou mais um. Fora Isso, de circulação. E a Polícia Civil que vem fazendo, né, no esse excelente trabalho aí. E, e o pessoal tá, fica, tem, fica esperto, viu? Que o pessoal não está facilitando, não. E o pessoal acha que está em tempo de pandemia, pode pintar e bordar. A polícia não está dando tempo. Guarda, guarda municipal também, parabéns aí a todos os profissionais que têm desempenhado um excelente trabalho, que tem atuado aí de frente, viu? Ao combate ao, ao crime, às drogas. Parabéns. Principalmente a equipe aqui de senador Canedo, que está é de tirar o chapéu, Leandro né? Silva. Patrícia, estou vendo ali a, a, as imagens da CNN, né? Hum. Ali ao vivo mostrando aí o alto preço do arroz. Ai, aí hoje eu vi uma piada na internet, um, o pessoal não perde tempo, né? <laughs> aí o cara falou assim, eu quero saber quando eu for pegar minha malmita, vocês vão botar aqui tanto arroz agora. <laughs> Porque o pessoal enche a Barmitex de arroz, porque o arroz era mais barato, né? Do que a carne. E, <laughs> o cara falou que vai ficar livre de montanha de arroz que vem na Malmitex. Agora vai sentir saudade do arroz, Vamos da falar de tatuagem, Bom, vamos falar agora... de empresário, senador Canedo? Antes disso, abraçada aqui a Albertina Ribeiro, é, nos parabenizando. Alice Antunes dizendo que quer ganhar a tatu. É, o Ricardo Camargo, sou testemunha da luta da guarda GCM de Senador Canedo. Com as viaturas da zona rural que nunca rodaram, estão lá só para tirar fotos. Aí o Darcy rebate aqui também, dizendo que não aconteceu nenhuma atividade com esse veículo. É, Canedo, bem representado com Marcelo Tatu, o Fabrício Ângela participando, a Kelly Mota mandando um abraço para você, o Rogério. Pra você também. O Rogério do Irapuru, dizendo que fica triste com a violência em nossa cidade, a Lucimeire Fernandes sempre todo mundo participando aí daqui a pouquinho então é um intervalo rapidinho e a gente já volta com o Marcelo Tatu aqui e muito papo bacana para você fique ligado Central Grafi, gráfica e editora, é uma empresa especializada em impressos em geral. Atuando no mercado gráfico, vem se destacando pelo atendimento diferenciado, buscando sempre a qualidade e o bom atendimento aos seus clientes. O nosso objetivo é sempre investimento em profissionais qualificados, equipamentos modernos e desenvolver bom relacionamento que garantem a satisfação e a alegria dos nossos clientes. Ligue e faça agora o seu orçamento. 3532-3372 você que procura os menores preços, a melhor qualidade em óculos de grau e óculos solar. Venha para a Ótica Viu. Trabalhamos com as lentes digitais e convencionais. Sempre pensando no melhor atendimento de acordo com sua necessidade. Parcelamos suas compras nos cartões de créditos ou no crediário próprio. Venha fazer o seu orçamento e faça o ajuste do seu óculos totalmente grátis. Ótica Viu. Avenida Dom Emanuel, próximo ao Shopping Cerador Center. Ligue 3512-3567. 3512-3567. Ótica Viu. Conheça os novos planos combo Fibra ótica Turbinet Telecom e conecte-se com as vantagens do aplicativo Hero: Antivírus, proteção da família, armazenamento em nuvem, otimizadores para smartphones. Desenvolva seu conhecimento com as vantagens do Qualifica. Mais de 50 cursos, carteirinha de estudante, clube de vantagens e NBA Liderança para o futuro. Aproveite nossos planos de até 105 mega. Turbinet é. Telecom. Conecte-se com a nossa evolução. Muito bem, já estamos de volta agradecendo a nossa grande audiência, um grande beijo especial, carinhoso, para a minha querida doutora Priscila Lemes, ela que é psicóloga, participou agora há pouco aqui do nosso quadro Alô Saúde. Se você perdeu essa entrevista, fala aí sobre o setembro amarelo, o mês de prevenção ao suicídio, uma entrevista muito bacana que foi realizada aqui pela minha colega Patrícia Soares, tá aí na nossa fanpage, depois dá uma passada por lá, assista, compartilhe e ela também está dizendo aqui que quer ganhar a tatuagem, ela que é psicóloga que diz que merece o presente de aniversário, tá dado o recado aqui e tá participando, viu Priscila, um beijo, a Alice Antunes também dizendo que quer ganhar a tatu e o pessoal vai falando, esse rapaz é muito famoso, vamos conversar com ele, então Marcelo Tatu Quanto tempo você já está é, trabalhando com tatuagens? Como é que, que surgiu a tatuagem da sua vida? Muito, mais uma vez, muito obrigado por estar aqui conosco hoje. De nada. Então, é, eu já tô há 12 anos no mercado de tatuagem. E eu sempre desenhei desde menino, na escola, dava um trabalho para caramba, rabiscando as cadeiras aí das, das escolas do Senador Caneto. E foi um, uma forma que eu encontrei de de expor meu trabalho, porque eu nunca gostei de trabalhar para os outros, receber salário. Sempre gostei de trabalhar para mim desde menino. Então a tatuagem veio na minha vida de uma forma bem alternativa assim, que a, a gente andava de skate aqui em São do Canedo. Então veio na minha vida bem alternativamente assim, e tô aí até hoje feliz para caramba com isso, com a profissão, com tudo. Marcelo, quando você traz para nós assim que foi uma alternativa profissional, né? Porque e é um ponto importante da gente ressaltar que e, e valorização desse profissional enquanto empresário, enquanto empreendedor, né? Você hoje vive, aliás, tem ainda tem um tem um bar de rock, viu, gente? Vocês acham que o senador Canedo não tem bar de rock? O Marcelo tem, está fechado nesse momento, né, Marcelo? Mas além de tudo, esse momento, esse bar ele vem para complementar e atender essa clientela. É porque que você é, essa questão do empreendedor né? Hoje você vive da tatuagem? Tem empresa? É registrado? Como que faz? Porque no Senador Canet tem vários profissionais também que mexem com tatuagem. Sim, sim. Hoje a gente, eu, eu tenho na minha loja dois funcionários: né? o Jonas, que também, é, também é, é tatuador, e um outro rapaz na parte da cozinha do bar. A gente trabalha com iFood também com, com entregas no iFood, lanche, e essas coisas assim hambúrguer e tal. Mas é, o, a tatuagem de Senado Caneda ela tem grande potencial. Né? assim Por base que eu conheço de estúdios assim, que são legalizados, é, tem cerca de uns 10 né, só, que são empresários, assim como eu também. O restante da galera já é, tatou em casa e tal, mas é, vale ressaltar que é sempre bom a gente estar de acordo com a vigilância sanitária, né? ter seu CNPJ que te ajuda como empreendedor também e é, algo bem bem compactante assim na minha vida é essa parte do CNPJ de ser um empresário as pessoas te veem os clientes te veem diferente né? não adianta você ser só artista você tem ou que seja ser artista. você é estabelecido e está dando ali garantias do seu trabalho ou seja não é um cara que hoje fez uma tatuagem aqui amanhã ele já está em outra cidade e as pessoas às vezes se der porque acontece também é um processo delicado é claro que acontece também de, sempre, de acontecer de alguma vez ou outra acontecer algo errado, digamos assim. Apesar de que a técnica hoje está muito evoluída, é, vocês trabalham com material importado. E é claro que aquela velha pergunta que todo mundo faz quando quer fazer uma tatuagem: Tatuagem dói para fazer? Ou essa pergunta não é comum? Não, isso é muito comum. Dói, dói sim. E muito. E bem. muito, não é pouco não. Então é para quem quer mesmo, para quem gosta de arte. Né? E os vale ressaltar que os materiais hoje em dia são todos descartáveis. A gente já compra de fábrica descartáveis. Né? Já vem da fábrica toda esterilizada, então a gente não usa autoclave ou algo do tipo assim. Hoje, a indústria de tatuagem no Brasil, hoje, proporciona isso para a gente, que é uma das maiores do mundo. Né? Vale ressaltar isso aí também. É, o que, que acontece? Quando você vai fazer uma tatuagem, quais são as perguntas que as pessoas me fazem? Né? Primeiro é se dói. Realmente dói, não é um negócio que é, que é fácil, que... Que não é brincadeira, não. Então você tem que estar bem consigo mesmo para você poder fazer. Também não te mata, né? é bem tranquilo. É, e as outras perguntas que as pessoas têm dificuldade em ressaltar na hora que vai fazer a tatuagem é o estilo em que ela quer. Tem também a, a ideia de que pele morena não pode ser tatuada isso daí é ilusão. Pode sim, né porém tem que ter uma conversa com o seu tatuador bem específica do que, que você quer fazer. Cada né? caso é um caso Cada específico. Cada caso é um caso específico, né? E é algo muito bom, depois muitos clientes saem satisfeitos, gosta bastante. Alguns não cuidam direito, né? Toma banho em piscina, como churrasco, é chocolate, carne de porco, isso daí infeciona a tatuagem, vira uma coisa muito doida. Ou seja, então, tem, tem que ter, que bastante ter um resguardo cuidado. ali, uma, uma uma situação de cuidados especiais pós-cirurgia, que é uma pequena Pode ser tratado de uma, quase que uma pequena cirurgia. É uma intervenção na pele, mas é um processo que ali ele te exige cicatrização, etc. Não é isso? É, exige, exige sim. É, depende muito de cada pessoa também. Às vezes a pessoa tem um sistema imunológico mais baixo, outras mais altas. né? Então depende muito dessa parte da cicatrização. Mas tem que cuidar, tem que ter um cuidado durante 30 dias. Não é brinquedo. Eu já tive muitos clientes que me reclamaram. Mas aí o que acontece? Faz a tatuagem e vai para caldas novas. Como é que é que o negócio fica bom? Cheio de bactérias. Tem jeito, tem mais... né? Isso, piscina tem muita bactéria. Então tem que ter cuidado. Tatuagem não é só arte, é isso que eu tento explicar. O processo pessoas. de cicatrização é em média de quantos dias? Ele está fazendo isso que ele quer fazer, Marcelo. <laughs> em média de 30 dias, né? Tem que ter um ressalto isso. de 30 dias, passa pomada específica para tatuagem e ter bastante cuidado com o sol, com, com isso tudo, né? Eu quero que mandar um mesmo. grande abraço para. Nós estamos ao vivo aqui, meu amigo Robson Henrique, é, pré-candidato a vereador, fazendo contato. Já, já eu te retorno aí, meu irmão. Ao vivão aqui, um grande abraço para você, professor Robson Henrique. Desculpa, vamos lá. É, então, Marcelo, quando você. E a importância também que nós trazemos aqui os profissionais da nossa cidade, de Senador Canedo, para dizer que aqui nós temos excelentes profissionais, que, porque o pessoal às vezes tem um preconceito, né? De achar assim, por ser na cidade, você vivencia isso. E você tem gente que vem de todos os lugares aqui para tatuar com você. Tem, tem sim. Eu tenho cliente que vem de. É, vem de Caldas Novas, cliente meu que vem de Bela Vista, de Guapó, de Inhumas, da, da região toda, Bonfinópolis também, então assim, Anápolis, eu tenho cliente de vários locais. E tem cliente meu também até de outros estados, eles vêm mesmo, não é brincadeira, vêm mesmo. Então assim, o que acontece? E não sou só eu, tenho outros profissionais aqui em Senador do Caneta também muito bom, que vale ressaltar, que é o Renan, o Paulo Rogério, né? Que também é da polícia, acho que é polícia. É, Polícia Militar, então assim, é, o Carlin também do Oliveira. Então, assim, é, tem muitos tatuadores em Senador Caneto que são. que trazem a mesma coisa que eu trago com meus clientes, que é ter um CNPJ, ter uma responsabilidade profissional dentro dessa área. Né? Ótimo. Isso é importante, lembra. Patrícia, mostra não só a sua capacitação de artista, de profissional, mas de consciente. Né? Ele está, inclusive, enaltecendo aqui os concorrentes. E é claro que isso é uma, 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 uma intervenção que você vai fazer que é para sempre. Ela não tem não sai. como. É, sai, mas é, fica mais difícil do que fazer. Né? O pessoal acha que tem existem procedimentos para tirar que é muito caro, é inacessível financeiramente para quem não tem posses e também que não é tão eficiente assim, digamos assim. Né? São várias etapas de remoção. Mas o importante é que você tome um cuidado, da mesma forma quando você vai escolher um produto para você, ou comprar algo para sua casa, para sua residência. Faça uma pesquisa né? é, é, sobre não só sobre é, a qualidade profissional, mas do atendimento daquela pessoa, do trabalho já executado. Eu acho que é importante, e o Marcelo mostra toda essa confiança ao é, retratar isso aqui, Patrícia. Inclusive de mostrar que existem também profissionais. Capacitados como ele é a, bacana, isso. é a coisa mais séria do que parece, né? É tatuagem se parece muito com um, um, uma consulta odontológica, um procedimento cirúrgico, sim, né? É o que acontece, as pessoas tentam pensar que isso não é assim, mas realmente é. Você não encontra nenhum dentista comprando 20 reais para poder mexer no seu dente, assim também é na tatuagem. Há muitos anos atrás, as pessoas iam no dentista, arrancavam o dente dentro de casa, no quintal, com alicate um e tudo. Hoje em dia já não é assim. Então, eu torço para que a tatuagem se transforme em também é uma faculdade, assim como a odontologia, para que a gente possa trazer ainda mais segurança para os clientes e para os profissionais também. Isso daí é muito importante. Muito bem, Marcelo, pedi a nossa produção para colocar o telefone do Marcelo aí na tela, sim. E você que está participando daqui a pouquinho do sorteio, se não conseguir, não for vitorioso, é só ligar lá para o Marcelo falar: Ó oh, Marcelo, a gente estava assistindo lá, eu participei do sorteio, não ganhei, mas eu queria fazer um orçamento com você que ele vai dar um desconto bacana lá. Se você falar que estava, claro, participando dessa live, tá bom? É um trabalho de alta, de alta segurança, a gente recomenda, nós não trazemos nada aqui na Alô TV sem buscar primeiro saber quem é aquele produto, quem é que está por trás daquelas, daquela coisa que estaremos aqui divulgando, né? É a confiança que o nosso telespectador tem, tem aqui no nosso trabalho, é que nos exige essa, essa, é, é, esse filtro, né? Com tudo aquilo que nós apresentamos para você. Então, Marcelo aí está referendado, inclusive, aqui pelos seus é, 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 clientes, está aqui dizendo aqui, ó, o Wilton Carvalho, a minha primeira com o Marcelo, quase desmaiei. Diz que fez a família no peito, né? A Jumara diz que já correu, que não quer mais, porque não gosta de dor. Passou a vez. A Renata Medeiros está mandando aqui uma é esposa um, dele, viu? um beijo para você. Dizendo que você tá top, amor. Né? E o pessoal vai participando aqui. Daqui a pouquinho, eu quero lembrar para você que continua as nossas rodadas de entrevista com os pré-candidatos a vereadora aqui por Senador Canedo no programa Eleições 2020, comandada pelo meu amigo professor Serginho. Daqui a pouquinho, teremos a professora Eva e também, quem é o outro entrevistado? O meu amigo Tiago Arruda, Laranjinha, grande locutor aqui da nossa cidade, que vão trazer. Cada um no seu espaço de meia hora, as propostas, aquilo que eles estão pensando para chegar à Câmara de Vereadores. Então, eu conclamo a você que participe, que assista, que analise cada proposta que está sendo colocada. O jogo está agora nos seus momentos de definição. Hoje, a partir de hoje, as convenções partidárias já estão acontecendo. É, até o dia 16 é o último prazo. E a partir do dia 27, agora 26, melhor dizendo, começa a campanha eleitoral. E o voto será dado no dia 15 de novembro. Então, eleitor, assista, faça o comparativo e escolha aquilo que você achar que vai te representar, aquele ou aquela que vai te representar com dignidade é, na Câmara Municipal e também. Na Prefeitura de Senador Caneto, tá bom? Lembrando que essas eleições são nacionais, em todos os municípios, nós teremos aí a escolha de novos mandatários para as câmaras e também para o poder executivo. Patrícia. Isso mesmo, eu tô, eu tô rindo aqui que eu tô acompanhando o pessoal. Tem uma hashtag já aí. Leno faz uma tatu. <laughs> e aí o outro falou: sabe o quê, Leno? que Leno? Você, que você não tem coragem, não, que você é medroso. E o outro já tá mandando você fechar o braço inteiro. Olha só, esse negócio de tatu, todo mundo Sim. quer. Hã? Não é? Olha aqui, o seu Serginho está aqui falando que é um monstro, né? Que o cara é muito bom. É muito bom. Nosso parceiro, viu, Serginho? E está aqui sempre. O Leno vai tatuar. <laughs> Olha só. O Marcelo. Estava aí o telefone dele aí na tela para vocês anotarem. Quem quiser fazer um orçamento, já, já, já vamos fazer o sorteio aqui. já está no final. Pode trazer, né, Gilmara? Já pode trazer os, os nomes para a é. gente fazer esse sorteio. Então quem vai ter sim, um ganhador aqui que vai lá no Marcelo, que vai vai que vai receber ele já vai ficar com o nome aqui agora e ele vai, e vai ganhar essa tatuagem aí. Caso não queira, apresentei, viu? Olha só, Leno. É, mais uma, alguma pergunta? Eu quero fazer é, mais uma pergunta. Vamos, per... vamos, vamos deixar, fechar é, e falar. Vamos deixar o Marcelo vamos. falar mais um pouquinho, Marcelo talvez algo que você gostaria de expressar, que a gente não te perguntou? Perguntas cotidianas que acontecem com você? é, é Como fazer aí para escolher o melhor desenho? Se há um álbum? Como é que a pessoa chega lá que é uma tatuagem? E como é que é feita essa escolha? É, antigamente, é, os clientes escolhiam em pastas, né? tinha um monte de pastas, assim, e as pessoas iam mais no estúdio. Hoje em dia, a galera pergunta muito pelo WhatsApp, quer saber valor pelo WhatsApp. É uma coisa muito difícil de lidar, porque você vai dar orçamento pelo WhatsApp, você não sabe quantos centímetros tem aquela tatuagem. Né? Pelo celular fica difícil. Né? Mas pessoalmente é mais fácil e acaba agregando mais valor artístico àquele produto. E você estando no estúdio, fica bem mais fácil, né? De você poder de você poder escolher o desenho que você quer. Então, assim, é, existem vários e vários estilos de tatuagem. É, formatos diferentes, do mesmo desenho. Então, assim, ah, eu quero fazer um tigre. Existem várias formas de você fazer um tigre, vários estilos de se fazer e vários artistas que predominam mais esse estilo. Né? Então, é algo muito complexo, não é algo fácil. É, e eu também indico pesquisar bastante sobre cada tatuador dentro da sua cidade, dentro de cada estilo, perguntar se aquele, se aquele tatuador faz aquele estilo, fazer uma visita no estúdio, porque é importante... Mas nessa época de pandemia a gente tem que ter o um compreendimento também de ir com máscara, álcool em gel, tudo certinho. Todos Porque os a gente atendimentos lá, está tomando todos os procedimentos. Isso, a gente sempre segue as normas certinhas, né? ótimo Marcelo então quem quiser e pode fazer uma consulta né pode ir lá com você fazer um orçamento tiver tiver alguma dúvida lembrando que é uma coisa que tem que ser bem pensada quando a gente fala que não sai porque não vai sair não se você não pagar para fazer então é muito melhor você pensar direito e não ter que mandar tirar não é isso Marcelo é isso esses dias mesmo, eu, eu esses dias atrás eu fui fazer uma tatuagem perguntei o cliente que ele queria ah quero uma e uma faixa Maori na perna e uma no braço eu até mandar um abraço para ele Aí eu falei para ele, ó, você tem certeza de que é isso que você quer fazer e tal, é um procedimento que dói. Você vai ter que aguentar várias horas aqui dentro da sala. Não, eu quero, eu quero, eu quero. Falei, então tá ok, mas se eu fosse, você eu escolheria algo menor, pequenininho, né? Igual a galera quer que você feche o braço, é pra você se fuder mesmo. <laughs> né, eles não tem dó o de ser. O braço tá não. bem fechado, então, aqui, assim, tranquilo. Procura alguma coisa pequenininha primeiro, né? Um. um, um, um às vezes, você trazer alguma lembrança, um Aconte... nome de alguém é bem legal. Acontece... Porque você fazer grandona. Marcela, acontece, já aconteceu o caso com você da pessoa, depois de ter começado ali, às vezes por bem. não suportar a dor é, e ter desistido, já aconteceu? Ah, já, já desmaiaram, já, já foi parar no hospital é. com o um homem mal. que foi furar nariz, já. Ixi. Mas, ah, não, esse aí eu vou falar para você. Então assim tem muitas histórias é desse tipo. Homem é mais mole, sim, para tatuagem. Mole. Mulher, mulher aguenta muito mais do que o um homem para fazer uma tatuagem, né? Lá, mais. Lá, lá o cabra chora. Ah, lá eu vou falar pra você, viu? E, e, e é engraçado quando eles levam as esposas ou a, a namorada para para acompanhar o procedimento, aí eles pagam de machão, que é uma beleza. Mas quando vai sozinho, falta quase morrer, quase chorar. Lá, lá o, pre o preço é assim, se você trazer a namorada e a esposa, é tanto. Se você não trazer, é tanto. Sozinho é, é tanto. Deixa a gente terminar. Né? Marcelo, o nosso tempo acabou. Cara, quero agradecer muito a sua consciência. Você mostra que ali, além de estar interessado em executar o seu trabalho profissional, e é claro, existe um preço, uma remuneração para tal... Mas você mostra toda essa consciência de orientar ali, quase como um psicólogo, mesmo porque é algo irreversível. A pessoa tem que entender que ela não vai acordar depois e aquele negócio não vai estar mais lá na pele dela, é para sempre. Né? Então, essa conscientização, fica aqui o nosso respeito. Você está muito elogiado aqui. O Pedro Jordan aí está dizendo que você é o cara, grande pessoa, profissional dedicado, o Ender Carudo também participando. É... Quem ganhar e não quiser, eu aceito. O César Henrique está dizendo. É, o o, quem o mais Henrique aqui? Pimenta está mandando um abraço para ele. O, é isso, aqui, ó. O, a Juliana Ferreira, o Henrique Pimenta, está mandando um abraço para você. O Henrique Pimenta também é cliente lá, tatuar. Ah, oh, ele, ele tem tatu também, só você ah, que não tem, Lembra? É, eu vou chegar para <laughs> essa pergunta. Vou comprar a Harley primeiro, depois eu tatu. Marcelão, fica aqui o nosso espaço para os seus agradecimentos finais, aquele beijo especial que não pode faltar para não dormir no sofá. E, e fica aqui o convite para em breve a gente bater mais um papo aqui, que foi muito bacana. Obrigado. Sim, sim. A gente pode voltar sim a bater esse papo mais, quiser abrir um espaço para a gente falar sobre arte em Sana do canedo E mandar um abraço também para todos os meus amigos tatuadores, né? Que a gente sempre está acompanhando no grupo aí, a gente sempre esclarece até dúvidas de próprios tatuadores que eles também têm dúvidas, muitos tatuadores têm dúvidas. Então, assim, e, e muitos clientes acham que a gente tem rixa, igual eu e o Renan, eu e o Paulo Rogério, eu e, e, e o Carlinhos, a gente não tem rixa, não. A gente é super amigo e, inclusive, a gente até indica clientes né, que cabem dentro de, de cada estilo, né, para os próprios tatuadores. E deixo um abraço para minha família para minha esposa, né, para Renata. Renata, um beijo, né? que é minha grande parceira também, viu, Marcelo? E para e para a galera do Senador Canedo, meus clientes também, pedir desculpa também que às vezes a gente não tem tempo, ou às vezes, né, acontece alguma coisa de errado dentro do estúdio porque é correria demais e é isso, né? Agradecer a galera do Senador Canedo que hoje em dia faz muita tatuagem em Senador Canedo também e Parar de ir para Goiânia e valorizar mais a nossa cidade, os artistas, os profissionais da nossa cidade. Porque aqui não é só o tatuador bom que tem, não. Tem é, é dentista bom, tem mecânico bom, barbeiro também muito bom, né? Parabéns. Então tem que valorizar mesmo. a galera daqui É isso do que nós temos feito aqui, isso viu? Mesmo. Parabéns. Vamos chamar você mais vezes aqui. O nosso rodário realmente terminou. Na sequência tem o programa Eleições. Vamos fazer o sorteio agora. O Luiz da Silva está dizendo aqui. É, que você fez a tatuagem do, do filho dele, Wesley Lopes, parabéns, Marcelo. A Evelyn Bianca. Quero a Tatu, Leno e Patrícia. O Wilton Carvalho. Então chegou a grande momento. Vamos sortear aqui, ó. A nossa produção já trouxe todos os nomes aqui. E eu vou fazer o sorteio aqui para vocês. Tá bom? Aqui vamos misturar tudo aqui bem misturadinho. E a gente vai. Eu vou tirar e você lê, Patrícia. Quem é a Felizarda? Ou oh, felizardo. Você não vai acreditar. Quem? Nem eu não. Gilmar <laughs> já tá com medo. É. Se ganhar, ela vai ter Cê que Você que... acredita que a aniversariante ganhou a Tatu? É mesmo? Priscila Lemes, oh, danada, que legal, viu? Ela... Que presentaço de aniversário. A Priscila Lemes, e o que? Ela é psicóloga. É bom que a gente vai sentar vocês dois, ela vai ser ótimo. Ela, entre... é, ela foi a ela nossa lá. entrevistada vai ser no programa anterior. Recebida lá no estúdio. Fica aqui um beijo, um abraço, feliz aniversário. Ganhou o um presentão aí, doutora Priscila, nossa amiga, Agora... parceira aqui. Agora só tem que pagar o churrasco, né? Pra, é. Geral, é. Né, pra, pra comemorar. <laughs> Ó, e vamos fazer o seguinte, viu? A gente vai acompanhar. Essa tatuagem, vamos fazer lá o vídeo, como ela vai ficar antes, durante e depois. Vale chorar de, de dor. <laughs> vai lá aparecer, não, né? Vambora, viu, doutora? Vamos embora, tá Sérgio ali. já está entrando aqui, do, do, puxando nossa orelha. Marcelo, eu queria te agradecer, viu, pela parceria. Parabéns por ser esse profissional que você é, por reconhecer os valores da nossa cidade e por acreditar, viu? Depositar todos porque você também podia ter ido embora e tatuar lá em Goiânia, mas você acredita na nossa população. Então, muito parabéns, muito obrigada. E a gente quer te trazer, sim, muitas outras vezes, viu? A gente tem muito assunto. O Marcelo é um homem que está cheio de assunto para gente discutir, né, Leandro? Muito é, obrigada, tem, viu? Tem assunto sobre rock também né, na nossa cidade. Mandar um abraço para o Pedro. Né, sobre rock sobre motoclube de Você Santa toca do caneta um não som. música não, não conto... só, só, tatuagem, só tatuagem só Isso. e organizar os eventos né eu gosto bastante de organizar os eventos e receber os amigos também que curtem né a mesma cultura que a gente assim é bem legal então fica um abraço aí para todo mundo e colar lá no pub lá lá no estúdio na Classic House. E para gente poder que fica ali tatuagem, na Avenida B, né, Marcelo? Pode colocar mais uma vez aí? Isso, na Telefone, Rodrigo, na Fica avenida naquela B. avenida larga lá, Avenida B, tá fica aí, ali o Próximo estudo. ao Arizona, Boa. ali, a que entra e naquela rua ali. É, o é. WhatsApp está aí na tela, 994899303. Nosso tempo acabou, Abraçar aqui a doutora Priscila, que já está agradecendo, disse que está muito feliz. A Juliana disse que é marmelada, mas disse que é brincadeira, kkkk. É, a Juliana disse que não conhece mecânico bom em senador. Tem. tem vamos se trazer. dá uma pesquisada, nós vamos, vamos trazer, trazer também. aqui. É, o Wesley também disse que não conhece Pedreiro. Vamos mas tem também. gente boa aqui na nossa cidade, tá bom? Vamos valorizar aquilo que é nosso. Na sequência, então, as entrevistas aí com o nosso Serginho, professor Serginho, trazendo mais dois sabatinados aí rumo à Câmara Municipal de Senador Caneto. Tchau, Patrícia, até amanhã. Tchau, vocês. Tchau, Leno. Ninguém quer ir embora hoje, né? Falando de Tatu, ficou todo mundo alegre. Pessoal, um grande beijo para vocês. Amanhã tem muito mais. Amanhã tem a louca Nedo às 19:15 trazendo tudo de informação, o que há de melhor na nossa cidade para vocês, tá? Um grande beijo para vocês. Até amanhã.